Fala moçada, beleza? Professor Bruno voltando com o nosso curso de HTML5 e na aula de hoje nós vamos continuar falando sobre gráficos SVG. Na aula passada nós esclarecemos o desafio, eu mostrei para vocês o desafio que eu tinha lançado, né? A gente fazer a base do logotipo aí do canal. E na aula de hoje nós vamos aprender sobre polígonos. Vamos aprender como criar polígonos aí usando os gráficos SVG. Até então nós trabalhamos com retângulos, quadrados, né? O rect, com o circle. E hoje nós vamos falar sobre polígonos. Vimos algumas transformações aí também. Beleza? Então esse é o assunto da aula de hoje. Polígonos aí em gráficos SVG. Logo depois da vinheta. Roda aí. Uau! Então, pessoal, já estou aqui com o arquivo aberto, arquivo criado aqui da aula 17. Já tem uma área do gráfico SVG aqui, a área que a gente está usando, né, normalmente aí. O arquivo já está aqui, não tem nada, né, só tem a área do SVG. Deixa eu abrir ele aqui de uma vez. E nós vamos aprender sobre polígonos. Então, vamos lá. Vamos criar um primeiro polígono aqui para a gente entender como que funciona um polígono simples. Vamos criar um triângulo, né? Um polígono de três lados aí. E vamos depois criar um polígono mais sofisticado aí, com mais lados aí, para a gente praticar e entender de fato como é que funciona a coisa. Bom, então vamos lá. Então a gente inicia aqui com o polígono. Certo? Para indicar que nós estamos criando um polígono. E nós vamos trabalhar com o parâmetro points. Então, points. E o points, ele recebe pares de coordenadas. Coordenadas x, y. Tá? Então, eu vou indicando cada ponto. Ele vai receber uma coordenada x e uma coordenada y. Em relação, obviamente, à área do SVG. Então, se eu indicar aqui 0, 0, certo? Primeiro ponto aqui, ó, x0, y0, tá? É nesse padrão, xy. Essa primeira linha, ele vai começar no ponto 0, 0. Então, olha só, o meu SVG está aqui, ele começa aqui no ponto 0, 0, aqui em cima, certo? Eu vou indicar, quando eu indicar um segundo ponto, então eu dou um espaço aqui e vou indicar um segundo ponto. Quer ver? Só para a gente ver aqui como é que funciona, ó. Vou indicar aqui o ponto 100, certo? Deixa eu colocar algumas configurações aqui para a gente poder ver. Vou colocar aqui, ó, stroke, cadê aqui, ó, stroke, qual cor aqui, ó? Vou colocar preto mesmo, deixa eu colocar preto, stroke preto e width stroke. Stroke, width, vou colocar fininho aqui, ó, um pixel mesmo, tá certo? Então vamos salvar e atualizar e eu tenho a minha linha aqui. Eu comecei, veja bem, eu tenho dois pontos, né? Aqui ó, um ponto 0,0, coordenada x0, y0 e um ponto coordenada x100, y100. Dois pontos. Entre esses dois pontos, ele vai criar uma linha, né? Ele vai ligar esses dois pontos aqui, ó, 0,0 e o ponto 100,100. Quando a gente mover, por exemplo, eu quero esse aqui, ó, no x0, y100, tá certo? Então esse segundo ponto, ele vai vir para cá, ó, x0, y100. Então a linha, ela não vai ficar na diagonal, ela vai ficar aqui, ó, na vertical, F5, tá vendo? x0, y100. Se a gente mudar, eu quero x100 e y0. Agora ela vai ficar na horizontal. Então x100, y0. Aqui, ó, F5, x100, 00, 100,0. Ok? Então criei uma primeira linha aí com
o polígono. Então, preciso de pelo menos dois pontos. Vamos colocar outros pontos aqui, ó. Vamos fazer um triângulo aqui, por exemplo. 210, não vou calcular muito não, tá? Só vou colocar três pontos aqui pra gente fazer um triângulo. Por exemplo, aqui, ó, 250, 190, nem vai sair um triângulo certinho, não. 160, 210. Três pontos aqui, ó. Salva, F5, beleza. Então, eu tenho um triângulo, ok? Então, não calculei, tá? Por isso que ele saiu torto, não calculei. Eu só foi vindo os pontos na minha cabeça aqui, eu fui jogando, tá certo? E se a gente quiser trabalhar com preenchimento? A gente já sabe, é o fio, né? Então, o fio aqui, vou colocar esse triângulo vermelho aqui, ó. Salva, atualiza, tá lá o meu triângulo vermelho. Vamos fazer um triângulo certinho, um triângulo bonitinho aqui? Eu tenho uma área de 600 por 317. Nossa Senhora, vamos mandar isso aqui, né? 300, a altura 300 aqui. É, acho que isso aqui foi a área que nós usamos no desafio do logotipo, né? Eu coloquei esse tamanho aqui. Então, 600 por 300. O primeiro ponto aqui, eu vou iniciar... Deixa eu ver aqui, ó. Vou iniciar aqui em cima. Esse aqui vai ser o meu primeiro ponto, certo? Então, eu vou indicar aqui. Deixa eu apagar esses pontos. Eu quero largura. Eu quero ele no 300, certo? No X, 300. Y, 0. Ok? O segundo ponto, eu quero ocupar essa área toda, então ele vai ficar no X, 600, Y, 300, que é a altura aqui, certo? O terceiro ponto, é o que? O primeiro ponto, deixa eu voltar aqui, ele vai ser esse aqui, segundo vai ser esse, terceiro vai ser esse, e ele fecha o polígono. Então, primeiro, 300, 0, segundo, 600, 300, terceiro ponto, no X0, Y, 300. Então, agora eu vou fazer um triângulozão aqui, ó, F5, então tem um triângulo aí ocupando toda a minha área do SVG. Primeiro ponto, a minha área é de 600 por 300. Primeiro ponto, X, 300, Y, 0. Segundo ponto, X, 600, Y, 300. Segundo ponto, X, terceiro ponto, né? X, 0, Y, 300. Então, eu tenho os meus três pontos formando o meu triângulo. Beleza? Então, é só a gente indicando os pontos aqui. Tá vendo que bacana? Viu como que é fácil? E se eu quiser fazer um polígono mais sofisticado? Eu quero fazer uma estrela, por exemplo. Uma estrela de 5 pontas. Eu posso recorrer ao Paint para me ajudar. O Paint é um bom programa para ajudar a gente com isso. Olha só, eu vou pesquisar aqui no Google uma estrela. Estrela. Vou colocar aqui, ó. Imagens. Estrela. Beleza, vou pegar essa primeira estrela aqui, visualizar a imagem, vou copiar e vou colar aqui no Paint. Então, Paint, abre aqui, cola minha estrela, ok? Eu não quero uma estrela grande assim não, quero uma estrela menor. Então, vou colocar aqui uma estrela... Deixa eu ver aqui, aqui, ó, 250 por 290, tá difícil aqui, 249 por 200, tá quase, tá bom, certo? Eu quero essa estrela aqui, tá certo? Como que nós vamos criar essa estrela? Como que nós vamos... como vai ficar, como que o Paint vai ajudar a gente a criar essa estrela? Eu vou dar um pouquinho de zoom, ok? Acho que foi muito, né? Ficou para baixo, deixa eu tirar aqui um pouquinho. Assim tá bom. E nós vamos com o mouse, simplesmente onde a gente posiciona o mouse, olha aqui embaixo aqui da janela, o Paint me mostra a coordenada do mouse. É aí que ele vai me ajudar. Então eu vou começar...
desse ponto aqui, ó. Exatamente esse ponto. Então, esse ponto aqui, ele para mim ele vai ser 125,1. Olha lá, tá vendo? 125,1. Então, primeiro ponto, x, deixa eu apagar esse aqui, x, 125,1, x, 125, y, 1. Segundo ponto, vamos lá no Paint. Primeiro ponto, segundo ponto vai ser esse aqui. Esse aqui está no 153 de x e 112 de y. Então, vamos lá. 153, 112. Segundo ponto. Terceiro ponto é esse aqui. 148, 112. Vou colocar no mesmo y desse aqui, né? Que é o 112. Então, 248, 112. 248, 112. Ok. Opa. Primeiro, segundo, terceiro, quarto ponto. Olha aqui, quarto ponto. Vou colocar ele no 170 no X e 178 no Y. Então, 170, 178. Beleza. Próximo ponto. Esse aqui, que vai ficar no 201, 288. Então, 201, 288. 201 em X, 288 em Y. Próximo ponto, esse aqui. Nota que esse aqui, eu quero que ele fique alinhado com esse aqui. Então, ele vai ter o mesmo X do primeiro. Então, vou pegar lá o mesmo X do primeiro e o Y, 220. X do primeiro, 125. Então, 125, 220. Próximo ponto. Esse aqui que vai ter o mesmo Y desse. Então, ele vai ficar no X 48. 48 de X. E mesmo Y desse aqui, ó, 288. Para ficar alinhadinho, né? Ok. Esse aqui eu quero o mesmo Y desse. Então, ele está no X... X... 78, 78, esse aqui é o, deixa eu ver aqui, ó, 1, 2, 3, 4, do quarto ponto, o Y do quarto ponto, 1, 2, 3, 4, 178, então 78, 178, beleza, maravilha. Próximo ponto, esse aqui, ó, vamos colocar aqui no X1, e é o mesmo Y do segundo ponto. Então, X1, Y, 112. X1, Y, 112. Beleza? Foi esse aqui que eu fiz, né? Isso. Agora, esse aqui é o último ponto. Tá no X96. X 96, o mesmo Y do anterior, 112. Beleza, salvando aqui, estão todos os meus pontos. Vamos atualizar, F5, e tá aí a minha estrela. Tá vendo? Exatamente essa estrela aqui, né? Nós recriamos ela aqui usando o SVG, os gráficos SVG. Então, olha como que o Paint facilita, gente. Poderia ser outro programa? Pode. Outro programa que me informa a coordenada do mouse aí, que dá pra gente copiar de forma fácil a coordenada do mouse, vai auxiliar a gente. Então, dessa maneira, eu consigo recriar qualquer polígono, independente do número de pontos que esse polígono tenha. Agora, a gente está trabalhando somente com linhas, por enquanto. Certo? Daqui a pouco nós vamos começar a entender as curvas, tá certo? E com outra propriedade, né, que nós vamos entender as curvas, a propriedade patch, tá certo? O polígono nós vamos trabalhar só com as linhas, só com linhas retas por enquanto, tá certo? Depois nós vamos incrementar aí curvas, tá bom? Mas tá aí, a aula de hoje nós vimos sobre o elemento polígono. Então, nós vimos como traçar o polígono, né? A gente informa os
pontos aqui em coordenadas x, y, informo quantos pontos eu precisar para traçar o meu polígono. Então, cada vez mais está ficando mais interessante aí o SVG, né? Nós vamos aprendendo recursos aí, a gente vai conseguindo criar desenhos melhores aí a cada aula aí. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Nessa aula vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Dúvidas e sugestões postem nos comentários ou mandem por e-mail. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Clica no joinha quem gostou e quem não gostou. Depois baixa o arquivo lá no site, já vai estar disponível lá, beleza? É isso aí, até a próxima aula. Tchau, tchau.